Havendo quórum regimental, declaro aberta a reunião da Comissão de Economia, Ciência, Tecnologia, Minas e Energia. Coloco em discussão a ata da reunião anterior, já que já foi previamente encaminhada aos senhores deputados e deputadas. Aprovado. Senhores deputados, nós temos três projetos para a relatoria, um de minha relatoria, outro da deputada Luciana e outro do deputado João Amin. O de minha relatoria trata-se do projeto 55.5/2020. 22, de autoria do deputado Mauro de Nadal, com relação à fiscalização e coibição de comercialização irregular de combustíveis e adota outras providências. O projeto teve uma emenda, duas emendas, uma do deputado Júlio Garcia também. Passo a leitura, então, do parecer que, em aprovado por esse colegiado, deve retornar à Comissão de Constituição e Justiça. Trata-se de proposta legislativa de autoria do deputado Mauro de Nadal, que visa alterar a Lei 14.954/2009, que dispõe sobre a fiscalização e coibição de comercialização irregular de combustível, com o fim de dispensar temporariamente a instalação de equipamento de monitoramento ambiental e de medição volumétrica. A matéria foi lida no expediente, 29 de março de 2022, Comissão de Constituição e Justiça, que aprovou o diligenciamento da Secretaria de Estado da Fazenda ao Instituto de Meteorologia e Metro de Santa Catarina, o PROCON. Em resposta, os órgãos consultados trouxeram fato de exposição sobre a necessidade do Estado manter os sistemas que permitam o controle e aprimoramento da fiscalização sobre o comércio de combustíveis. A matéria foi aprovada por unanimidade em 13 de setembro de 2022, nos termos da Emenda Substitutiva Global, páginas 53 e 55, apresentado com o intuito de corrigir o texto original, que prorroga o prazo de instalação dos respectivos equipamentos de monitoramento ambiental e de medição volumétrica, sem, todavia, prever a fixação de um lapso temporal para tanto, revogando-se, pois, a sua aplicação. E, além disso, segundo o voto do relator, naquele colegiado, a proposição acessória prevê o acréscimo de outros dois dispositivos, buscando, primeiramente, conceder compensação para os estabelecimentos que têm instalado os equipamentos e, consequentemente, a anulação dos atos decorrentes do dispositivo revogado. Em seguida, foi para a Comissão de Finanças, 11 de outubro de 2022, foi apresentado em Emenda Substitutiva Global. O deputado relator Fernando Crile manifestou seu entendimento que é necessário o aprimoramento do texto no campo material, com intenção de incluir, dentre as revogações propostas, as penalidades vinculadas à exigência da instalação do equipamento, que tem por efeito a revogação do artigo 10B da Lei 14.954/2009. Foram acostados aos autos as manifestações do IMA, da Procuradoria-Geral do Estado e do Sindicato Comércio Varejista e derivados de petróleo de Santa Catarina, Sindipetro, que assim se posicionaram, por caro do IMA, por meio do parecer, entendeu que a proposta fere princípios ambientais expressos e implícitos. A Procuradoria opinou pela regularidade da presente proposta e o Sindipetro, representante da Via Flex, empresa que desenvolveu o medidor volumétrico de combustíveis, observou que zela pela preservação dos direitos de propriedade industrial. Observo que, ainda deputado Júlio Garcia protocolou emenda substitutiva global ao presente projeto, com o intuito de adaptar o texto originalmente apresentado no sentido de manter a obrigatoriedade da instalação do equipamento de monitoramento ambiental e da medição volumétrica, todavia condicionando seu custeio ao poder público, bem como provendo a anulação dos atos administrativos punitivos e ou multas punitivas. Por fim, foi distribuído o projeto de lei à comissão, na qual foi designada a relatoria. O voto de análise dos autos, em nome da comissão temática, com enfoque nos dispositivos contidos no artigo 81, no artigo 144. 3, ambos do regime interno, constato que a proposta em apreciação não contraria o interesse público na medida em que o comércio varejista de combustível encontra-se impossibilitado de cumprir com os requisitos de instalação e manutenção dos equipamentos de monitoramento ambiental e medição volumétrica devido à obsolência de tais equipamentos para os fins almejados, buscando dessa forma compatibilizar a legislação vigente com as necessidades econômicas do Estado. Referente à emenda substitutiva global, página 96 e 97, deputado Júlio Garcia, entendo que mereça prosperar, visto que busca reformular a proposta original, mantendo a obrigatoriedade de instalação pelos estabelecimentos revendedores de combustíveis, de equipamento de monitoramento ambiental e medição volumétrica, custeado pelo poder público, o que promove a fiscalização e coíbe a comercialização irregular de combustíveis. Ante exposto, vez que não há contrariedade ao interesse público, voto pela aprovação na forma da emenda substitutiva global. É esse o voto, senhores deputados, senhora deputada. Coloco em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Também passo a palavra à eminente deputada Luciane Carminati para que possa fazer a relatoria de projeto 250.6/2020, de autoria da deputada Marlene Fengler. Ok, presidente, cumprimentando e também cumprimentando os deputados e todos que acompanham esta reunião.
O projeto de lei 250 dispõe sobre o vídeo monitoramento de obras públicas custeadas direta ou indiretamente, total ou parcialmente, com recursos da administração pública direta ou indireta do Estado de Santa Catarina e adota outras providências. Essa matéria foi lida no expediente da sessão do dia 21 de julho de 2020. No transcorrer da tramitação, a matéria foi aprovada na CCJ por unanimidade e na Comissão de Finanças por maioria. Na sequência, então, eu fui designada como relatora. A matéria ora relatada tem como objetivo reforçar os mecanismos de transparência pública e chancela a atuação da população como partícipe da gestão administrativa, ao tempo em que fomenta e possibilita o exercício de controle social, auxilia na minimização de riscos, de prejuízos e fortalece mecanismos para inibir os atos de corrupção e prevenir a prática de irregularidades e desvios éticos e de conduta. A publicidade e a transparência na administração pública são princípios previstos na Constituição Federal. Ao longo dos anos, esses princípios foram sendo regulamentados e detalhados por meio de leis, entre as quais destaco a Lei Federal 12.527, que é a Lei de Acesso à Informação. A Lei de Acesso à Informação estabelece que a publicidade deve constar como regra geral na administração pública e o sigilo à exceção. O cidadão tem o direito de obter informações, entre outras, pertinentes à utilização de recursos públicos, licitações e contratos da administração pública. Entendo que a presente proposição legislativa vem no sentido de contribuir e reforçar a transparência e de facilitar o acompanhamento de obras públicas estaduais. Destarte, perante a sintonia do projeto de lei proposto com preceitos constitucionais e com o arcabouço da legislação federal infraconstitucional. Por fim, o Estado do Paraná já conta com uma lei com esse mesmo objetivo, que é a Lei 20.685. Diante, então, desse parecer, o meu voto é pela aprovação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado, registrando aqui a minha manifestação, parabenizando a deputada Marlene Fengler por esta iniciativa e a deputada Luciane também pelo parecer. Deputado João Amin, Vossa Excelência, também tem um projeto para a relatoria. Consulte se Vossa Excelência está apto para relatar. Deputado João Amin, Vossa Excelência, com a palavra. Enquanto o deputado João Amin vai acertando a conexão, trata-se do projeto de autoria da deputada Marlene Fengler, de número 270.0/2020, que torna obrigatório o oferecimento de treinamento aos pais e responsáveis de recém-nascidos sobre primeiros socorros em casos de engasgamento, aspiração de corpo estranho e prevenção de morte súbita. Autoria da deputada Marlene Fengler, de relatoria, então, do eminente deputado João Amin. Muito bem, senhores deputados, senhora deputada, agradeço a presença de todos, uma vez que o deputado João Amin está com problemas de conexão, não está conseguindo entrar ao vivo. Damos por encerrada, então, a nossa reunião da Comissão de Ciência, Tecnologia, Minas e Energia e Economia. Muito obrigado a todos.